Calma. Meu, como tá afobada. Parece que quer gravar Rango VMA. Um, dois, três e... Aventureiros do YouTube, tudo bem com vocês? Seguinte, galera, vocês estão aqui neste ambiente que eu já vou explicar o que que é, pra quem não sabe o que que tá acontecendo, para o famoso Rango VMA! Yeah! É isso aí, galera, o que que a gente vai ter hoje no nosso Rango VMA? Não, pera, deixa. Meu Deus, a nossa mesa tá caindo já. Já começa tudo torto já. Antes de mais nada, galera, você que chegou aqui, caiu de paraquedas nesse vídeo, eu e o meu maridinho que tá filmando aí atrás da câmera. A gente tá dando uma volta ao mundo de carro, a gente tá iniciando o nosso trajeto pelo Brasil, conhecendo antes de mais nada a nossa casa para depois partir para fora. E nesse momento a gente tá na Chapada Diamantina, na Bahia, e a gente vai preparar hoje um pastel de jaca. É mesmo, de jaca. Jaca é uma iguaria, é um alimento que a gente a princípio só viu aqui, a gente já rodou toda a região sul, sudeste, agora tá chegando aqui na região nordeste, a gente entrou pra Chapada Diamantina e a gente já experimentou uma coxinha de jaca nos vlogs passados e agora a gente vai fazer um pastel de jaca. O pastel de jaca ele é bem famoso aqui no Vale do Capão, que é o lugar onde a gente tá, e a gente ia experimentar o pastel de jaca. Só que o que que aconteceu? Se você não conhece a nossa história, a gente vem contando tudo o que vem acontecendo em vídeos, em vlogs de bordo aqui no nosso canal, então dá uma olhadinha nos vídeos passados pra você se localizar mais ou menos, mas a gente foi dar uma volta na feira aqui e a gente achou o ingrediente do pastel de jaca, que é o palmito de jaca. O que que é o palmito de jaca? Palmito de jaca, pelo que a moça nos explicou lá em Bicuara, ele é extraído da jaca verde. Sei lá, é a parte de dentro da jaca. A jaca é cozida, a jaca bebê, quando ela ainda é pequenininha, antes de ela amadurecer e tudo mais, ela é cozida com casca e tudo na panela de pressão e tal. E aí depois é extraída essa carne de jaca que eles falam, que também é conhecido como palmito de jaca. É isso aqui, galera. E a gente encontrou aqui na feira hoje de manhã esse pacotinho com esse ingrediente. E aí, como a gente gosta muito de cozinhar e a gente tem esse quadro que a galera adora aqui no canal, que é o Rango VMA, a gente resolveu preparar o palmito de jaca, o pastel de jaca, não palmito de jaca. E aí tem mais um detalhe importante, que a gente ia comprar isso aqui, ia fazer todo o recheio e ia fazer o pastel de jaca. A gente falou, não, vamos lá no mercado comprar massa de pastel, mas deu ruim porque não tinha massa de pastel. Aqui é um vilarejo e a gente vai ter que fazer a massa do pastel também, então isso vai ser um desafio e eu acho que vai ser bem legal. Vem com a gente. Bom, deixa eu pegar todos os ingredientes aqui para mostrar para vocês o que que a gente vai usar para fazer esse pastel de jaca. Meu, tá uma bagunça aqui, mas eu já juntei tudo que a gente vai precisar, tá tudo amontoado aqui, mas assim fica difícil de mostrar pra vocês. Então, como diria meu velho amigo Jacan, eu vou preparar um mise en place pra apresentar os ingredientes pra vocês. Depois tu corta, óbvio. Pronto, galera. Vamos lá. O que que a gente vai precisar para preparar o nosso pastel de jaca, então? A massa, que acho que é o nosso maior desafio. A gente vai precisar de trigo, água morna, sal, óleo e, na verdade, era aguardente, mas que também pode ser substituído por vinagre branco, tá? Então isso aqui é o que teoricamente vai virar massa de pastel. Pro recheio, galera, como é um pastel de jaca, a gente vai fazer o tradicional, a carne de jaca, que é o palmito de jaca que a gente tem aqui, cheirinho verde, alho, tomate, cebola, um pouquinho de molho de tomate para dar aquela refogadinha, mas bem pouquinho, e temperos. Esse é para fazer o tradicional. Aí a gente vai fazer um pastel de jaca com queijo, porque a gente gosta muito de queijo, combina muito bem com pastel. Na verdade, talvez o pastel de jaca aqui até tenha queijo, porque geralmente pastel às vezes tem queijo. Enfim, eu vou fazer um só de jaca, o jaca com queijo, e o especial do Vivendo Mundo Afora, pastel de jaca com milho. A gente vai começar a fazer então a massa agora. Vamos lá, vamos para as medidas, galera. Como é que funciona? Se você chegou aqui neste vídeo buscando uma receita de pastel de jaca, sim, esse é o melhor vídeo, já deixa o seu like. Só que a questão da massa é um desafio, eu nunca fiz, eu acredito que não seja difícil, mas a gente vai tentar fazer. Eu nunca fiz a massa do pastel, então isso é tipo, né, é a parte mais da adrenalina tragicômica, talvez, do Vivendo Mundo Afora. Vamos pegar a receita aqui. Eu vou fazer meia receita, porque, meu, tenho certeza que vai sobrar ainda, mesmo sendo meia receita. Mas é o que a gente tem. Então, eu tô usando aqui 250 gramas de farinha de trigo, 100 ml de água morna, que a gente vai ter que aquecer, uma colher de sobremesa de sal, uma colher de sopa de óleo e uma colher de sopa de vinagre ou
cachaça, uísque, aguardente, qualquer coisa nesse sentido. Então vamos aquecer a água. Vamos amornar a nossa água. Ô, aventureiros, para tudo aí, que é o momento marketing vivendo o mundo afora. É isso aí, rapaziada. Como você sabe, a gente tem duas patrocinadoras principais e uma delas, então, é a Philclean, que tá em todos os vídeos no início deles. Eles estão aparecendo com a gente e eles estão com um subproduto muito maneiro aqui que a gente tá utilizando. Os outros a gente não utilizou, como você não, sabe. Não, não é um subproduto. Não? Não, o sub tá dizendo que ele é um produto abaixo dos outros. Um produto novo, exatamente isso, rapaziada, que é o Philclean e lencinhos umedecidos repelentes. Rapaziada, isso aqui é muito bom, é muito maneiro. Eu sei que eles são nossos patrocinadores, então tipo, ah, Fio, tá vendo dizendo que é bom e não sei o que. É óbvio, né? Ele não vai dizer que o troço é uma porcaria. Cara, mas realmente esse negócio que funciona é um negócio muito bacana. Eu indico vocês a experimentarem. E a baixinha, a gente é o que a gente mais tá utilizando, tá vendo? Eu passo em tudo, passo na orelha, passo em tudo, porque daí os bichos não vêm. E o Otaviano tem agonia de mosquito, eu ainda não tô sentindo, mas eu sei que vai vir por causa do horário. Entendeu? E aí a gente passa um paninho pra cada um e passa por todo o corpo, tipo, sei lá, é um negócio muito bacana, funciona, que é uma beleza, esse é o mais importante. Fica a indicação do Vivendo Mundo Afora, então se vocês quiserem comprar esses lencinhos é www.lençosumedecidos.com.br. Lenço umedecido. Lenço umedecido. Tá aqui escrito. Vamos lá, galera. A gente tá aqui com o nosso trigo, então a gente vai colocar aqui. Na verdade, a gente vai primeiro colocar aqui, que é a água morna. É pra ser uma colher de sobremesa, então tipo, vamos lá. Vivendo Mundo Afora é tudo no olho, porque aqui é uma recheche. Então, metade da água, menos sal. Colher rasa de óleo. Aí, no lugar da aguardente, eu vou colocar o vinagre que eu li que substitui. Pelo que eu li, o que que acontece? O que que o aguardente faz? Ele faz com que fique sequinha a massa. E é o álcool que faz isso. Então o vinagre é de álcool. Então ele vai substituir. Eu nunca vi uma massa assim. Quando eu fui comprar os ingredientes, dá uma olhada no vídeo anterior. Quando eu fui comprar os ingredientes, eu imaginava que ia ovo, leite, altas paradas assim. Mas daí eu li a receita e vi que não vai nada disso, a gente vai tentar fazer assim mesmo, né? Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Opa, se o Jacquin vê isso, um cabelo pendurado na roupa... Vamos lá. Seguinte, galera, agora a gente vai começar a preparar o nosso recheio com o tal do palmito de jaca. Vamos experimentar ele aí. Nossa, já. Nossa, você leu o meu pensamento. Eu ia falar assim, cara, como a gente nunca viu isso, vamos, tipo, experimentar ele sem tempero só pra ver qual é. Por quê? A gente comeu a coxinha de jaca, mas comeu fora, não foi a gente que fez. E, tipo assim, a gente teve a sensação de que, tipo assim, a gente comeu a feijoada também, que tinha isso aqui, a gente teve a sensação de que isso aqui meio que adere o gosto de qualquer coisa. Assim, não é muito bom, não. Gosto de cigarro? Não. Não? Gosto de coisa verde. Será que isso tá cozido já? Deve estar, né? Vamos refogar e ver o que vai acontecer. Não, mas ele tá com a textura já pronta. É só refogar. Eu acho que ele tá pronto. Vamos lá, galera. A gente vai colocar, então, um pouquinho de óleo aqui pra gente refogar o nosso recheio. Vamos refogar a cebola junto aqui. O seu jeito de preparar é óbvio, né, culinária. Eu sempre que eu faço qualquer tipo de comida, eu costumo temperar já a cebola. Porque eu sempre acho que, tipo, ela tem que pegar o sabor, sabe? Então, tipo, aqui a gente começa a jogar agora os nossos temperos aqui. O Vivendo Mundo Afora, eu e o Otaviano, no caso, a gente gosta muito de cozinhar. A gente não tem uma regra para tempero. A gente vai simplesmente jogando os temperos e experimentando. É isso que a gente faz. E agora a gente vai jogar o nosso palmito de jaca aqui e vamos ver o que acontece, né? Acho que vai ter pastel de jaca, amanhã vai ter arroz com jaca, daí no outro dia vai ter um pouco de coxinha de jaca. Tá vivendo mundo lá fora, aqui é baixinha. E
aí, vocês viram que tem a galera do grupo do WhatsApp ali acompanhando em tempo real a nossa comidinha aqui? Se você quiser saber mais ou menos como funciona, é só entrar lá no nosso Apoia-se. A gente tem um grupo de apoiadores que conseguem acompanhar em tempo real. A gente tá sempre compartilhando tudo que acontece e tal. E é um grupo de apoio, não só financeiro, mas também moral, vamos dizer assim, e até de feedback que a gente tem, que é muito legal. Valeu, galera do Apoia-se. O chefe Jacquin disse que tem que... O cozinheiro, ele tem que experimentar a comida. Pra ver se tá uma textura boa, se tá numa crocância, pra ver se tem um tempero bom, pimenta. Não é muita pimenta, o Jacquin não gosta muito de pimenta, mas eu gosto. E quando você tá cozinhando só pra ti, pro seu marido, pode lamber a colher. Todo sabor, Pia? Todo sabor, textura... Milha vida, né? Jamais vistos. Vou te dizer que eu prefiro frango, entendeu? Mas é o que temos. Vamos lá, então vamos... Bom, mostra ali, gato. Aquela nossa massa lá, eu acho que abrindo no rolo ela renderia mais, mas eu abrindo no copinho consegui fazer esses pastéis aqui, então deu 7 pastéis. E a gente vai agora ver, fritar e ver se essa massa vai... Tipo assim, tem uns que ficaram mais fininhas e outros não ficaram tão fininhas, mas a gente vai fritar e ver o que, que vai rolar agora. Baixinha, um minuto para entrega. Sim, chefe. O chef Le Gordin é um renomado chef, dono já de 3 pocilga que fecharam, dono também de 2 camelódromos que vendem eletrônicos na 25 de março. Ele é um chef renomado, já foi em diversos restaurantes pelo Brasil inteiro e não gostou de muitos. É um cara muito experiente para poder avaliar então a condição desse pastel dessa menina. Eu reconheço um bom cozinheiro quando ele faz comida farta, bastante comida, porque eu tenho fome, p***. E ficar fazendo comida assim, cheio de pratinho, cheio de firula, não alimenta ninguém. Cinco, quatro, três, dois, um. Baixinha, pode trazer. O que é isso? Bom, chefe, esse aqui é um pastel de feira VMA. Esse é um pastel com massa caseira, foi a gente mesmo que fez. Então a massa caseira aberta sem cilindro, então do modo manual. Então ela fica uma massa mais grossinha, ela tem que ser bem frita para que ela não fique crua. O nosso pastel de feira VMA, ele é recheado com jaca, conhecido também como palmito de jaca refogado com um toque especial de milho. E eu espero que o chefe goste. Pra mim dizer que não tem rolo é sinônimo de pobreza. Não tem nada de não ter rolo. E massa grossa não é massa feita em casa. Massa feita em casa é massa fina. Sim, chefe. Desculpa, chefe. Bom, chefe, cada um tem um formato justamente para caracterizar que ele é um pastel caseiro, o famoso pastel de feira. Como ele é uma massa aberta na mão e tudo mais, ela não fica sempre uniforme como a massa industrializada comprada no mercado. Então, é por isso a razão de ele estar em vários formatos. Então, tu quer dizer, se eu servir 3 pessoas diferentes, cada uma vai comer um pastel diferente? Diferente o tamanho, diferente o sabor? Não, chefe. O recheio todo foi pesado e ele tem exatamente 140 gramas. Onde está a balança? É, eu tenho um curso específico de peso de mão, chefe. Quanto que pesa essa mão? Não dá pra calcular, chefe, porque tem o apoio do braço junto, chefe. Você é uma mentirosa! Não. Tá achando graça? Tem alguma graça o que eu estou falando? Thank you.
A massa tá muito grossa. A casca ficou muito dura do lado de fora. A intenção era justamente deixar crocante, chefe. Você comeu? Você comeu? Eu acho bom, chefe. A intenção era deixar crocante. Crocante é uma coisa. Isso tá duro. Mas o recheio tá muito bom. Tá muito saboroso. Essa pastel de jaca é uma coisa maravilhosa. Eu nunca tinha experimentado na minha vida pastel de jaca. Eu esperava alguma coisa doce. E não, é salgado. É muito bom. É muito bom. É saboroso. Parece um frango. Se você não me dissesse que era jaca, eu acreditaria que era um frango. O tempero tá muito bom. Pimenta, sal, alho, milho. Milho é um ingrediente muito bom. Parabéns. Obrigado, chefe. Obrigado, chefe. Obrigado. Obrigado mesmo. Experimenta agora. Olha que prato mesmo. Que sensual. Chefe, eu experimento sem pimenta, chefe. Sem molho. E aí, aventureiros, curtiram nossa brincadeirinha? Sempre quando a gente fizer agora um rango VMA, se vocês gostaram, comentem aqui embaixo que sempre tem o final Masterchef. Certo, Petinho? É isso. A gente chama o chefe Le Gordin, depois a gente tem que criar um nome pra Vanessa. Então, por favor, pode ser Chef Van Venture? Van Venture, acho que é um bom nome pra você. Mas é claro, né, galera, que a gente não pode deixar de comer com maionese e ketchup. Mas aí, agora realmente? Então, eu vou ser bem sincero pra vocês. Eu e a Baixinha, a gente tava preparando e tal, não sei o quê. Daí a gente começou no meio até do preparo, falar assim, ah, nossa... Ah, com frango é melhor e tal. Cara, eu vou te ser bem sincero, eu acho que até a gente gosta mais de frango e tal, a gente gosta da parte animal, mas tá muito bom. Agora eu experimentando e falando com ela, realmente, galera, tá uma delícia o pastel. Muito bom, é muito gostoso esse negócio de jaca. Tá bom, né? Acho que se tiver um rolo pra abrir a massa, você consegue deixar ela mais fininha, assim. Mas mesmo assim ela tá bem, bem assada, né, tipo... Assou bem, mas ela realmente ficou meio grossinha. Não, não sabia já. É bom. É bom. Ficou com gosto da coxinha que a gente tinha experimentado. Não precisa de caldo de galinha. Muito bom. Façam em casa, experimentem se vocês encontrarem. Se vocês não encontrarem para fazer essa jaca, então é pegar, arrancar do pé a jaca quando ela tá pequenininha, verdinha. Cozinha dentro de uma panela, ela parece por 20 minutos. De pressão, pelo que a gente entendeu. Isso, por 20 minutos. Deve ter aí na internet receita de como fazer a carne de jaca. Palmito de jaca. É isso aí. E aí tira de dentro e vai ficar pronto. E vai ficar essa carninha, só desfiar e pronto. Aí você faz o seu negócio. Muito bom, muito legal. Muito legal pra fazer pras pessoas também. Isso, tira isso aqui, porque não é patrocinado. É um prato, teoricamente, da Chapada Diamantina, né? Porque, tipo, a gente viu em Ibicoara. Um baiano aqui, vamos dizer assim. Talvez a gente tenha em alguns outros lugares, mas a gente não tenha visto. E aqui a gente tá vendo mais. A gente ainda quer experimentar o pastel ou um salgado de palma. Que a gente ainda não comeu. Esse a gente ainda quer experimentar. Mas o de jaca tá mega aprovado mesmo, galera. Ficou gostoso, hein? É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado também. Não esquece de deixar o like. Compartilha com a galera aí que você acha que pode gostar de algo diferente, vamos dizer assim. E é isso. Não esquece de se inscrever no canal se você não tá inscrito ainda. E vem com a gente que tem muito mais comidinha diferente pra gente conhecer pelo Brasil e depois pelo mundo afora. Um abraço. Um beijo. Um beijo. Fefenta muita forra. Vai!